Fundamentais para a qualificação dos rebanhos no Rio Grande do Sul, os programas de melhoramento genético têm um histórico de contribuição para a pecuária gaúcha. Confira na reportagem como o Polo Gen está selecionando o sêmen dos melhores touros para distribuir aos pecuaristas familiares. O histórico de programas de melhoramento genético de raças bovinas, especialmente as taurinas, é muito expressivo no Rio Grande do Sul. Os programas vêm trabalhando de forma sistemática no melhoramento junto aos criadores e também com as associações de raças, seguidos de outras iniciativas dos criadores e suas associações. Programas como Promebo, Pampa Plus, Natura, Conexão Delta G, dentre outros, vêm avaliando milhares de animais com ênfase em características que são peculiares às raças taurinas, como precocidade tanto sexual quanto de acabamento de carcaça, mas também características que merecem atenção. Uma delas é a resistência ao carrapato, por exemplo. Já temos no Brasil um histórico de, desde a década de 70, de programas de melhoramento genético, né? Então temos uma grande história desenvolvida. O que, que é o fundamental? A gente vem trabalhando cada vez mais no aprimoramento dos métodos para calcular de forma mais precisa o valor genético dos animais e trabalhar com critérios mais específicos para os sistemas de produção brasileiros, mas o mais importante é que a gente transfira essa tecnologia para o criador que toma a decisão lá no campo, tanto o produtor comercial como o selecionador, que ele saiba usar essa informação e com isso promova o diferencial e o ganho genético nos rebanhos. Então, para isso, a gente tem que ter uma integração entre todos os elos da cadeia para que o produtor saiba o que, que o seu cliente vai querer, melhore os seus animais, focando em animais que sejam adaptado ao sistema de produção, que produzam de forma eficiente e rentável, mas também que tenham um produto de alta qualidade para a indústria e para o consumidor final. Mesmo com tantos anos de experiências com animais superiores, o acesso a esse material genético geralmente é restrito a grandes pecuaristas. O custo do sêmen importado e a dificuldade de acesso às recomendações de manejo e controle do rebanho dificultam o uso dessa genética superior pelos pecuaristas familiares. Neste sentido, uma estratégia do projeto que vem também suprir essa necessidade de acesso à genética qualificada são as provas de avaliação a campo de touros jovens. As PACs são promovidas pela Embrapa Pecuária Sul e visam desafiar touros jovens destaque nas avaliações de diferentes programas de melhoramento. Ao final dessas provas, os touros testados a campo e classificados como elite são utilizados como fonte de sêmen para o Polo Gen. As características como ganho de peso, área de lombo e as avaliações fenotípicas são consideradas. Nos últimos anos, tem fornecido em torno de 30 touros elite para o programa Progen, onde utiliza o sêmen desses animais. Nesses 3 anos de projeto Pologen, parte dos recursos veio da aprovação desse projeto na Embrapa, mas também de outras 2 fontes muito importantes, o Ministério da Agricultura e também de uma emenda parlamentar em 2014, quando ocorreu o primeiro ciclo de estação de montas lá em Santo Antônio das Missões, no Rio Grande do Sul. Esse recurso serviu para subsidiar parte das doses de sêmen, com a contrapartida importante que é de coletar dados de desempenho desses terneiros para retroalimentar a nossa pesquisa. Para o Pologen funcionar, é fundamental a participação de outros elos da cadeia produtiva. A Emater Ascar do Rio Grande do Sul e as associações de raça têm atuado fortemente junto ao Pologen. Os principais critérios que a Emater utilizou para selecionar os produtores que pudessem participar desse programa do Pologen foram, primeiramente, que eles já fossem assistidos da Emater, já tivessem um acompanhamento técnico, já conhecessem o técnico para que tivesse uma abertura, eles estivessem mais dispostos a receber as orientações do técnico e também poder passar todos os dados que o programa necessita para os técnicos, desde a pesagem dos animais, também uma infraestrutura de manejo da propriedade para eles fazerem essa pesagem dos animais, acompanhamento, e também a questão do uso da inseminação artificial, que eles já estivessem usando a inseminação artificial de alguma forma nos seus rebanhos, já buscando melhoramento genético. Então, brasileira, digamos,
apoie o projeto Pologen através do seu programa Terneiro Angus Certificado. Programa esse que visa certificar e diferenciar animais Angus e Cruza Angus. Para podermos proceder à certificação desses animais, é necessário uma revisão técnica por um dos nossos inspetores técnicos, momento ímpar para que o criador obtenha conhecimento e troque informações durante essa certificação. Outro foco do Pologen é trabalhar na formação de um banco de dados mais amplo com as informações das progênies de touros jovens, ou seja, seus filhos. Dessa forma, os pesquisadores irão conseguir também aumentar as acurácias de predições de valores genéticos dos touros pais. Além dos produtores começarem a verificar a melhora produtiva dentro das propriedades deles, com indicadores, por exemplo, de taxa de prenheza ou média do peso ou desmame, o acesso dos pesquisadores a esses dados de desempenho desses terneiros em diferentes ambientes ajudam a confirmar o potencial genético desses touros que estão em teste dentro do programa de avaliação. Essa iniciativa é muito importante e acredito que todos os programas podem ter benefícios com elas, porque é um trabalho tão bem feito e passa tanta segurança, mesmo sendo em pequenos rebanhos, em criadores que não têm o costume de ter um controle tão efetivo como os programas de melhoramento necessitam, eles conseguiram implementar e conseguiram melhorar muito as informações. Então, eu acredito que é de grande valia para todos os programas que utilizem essas informações para melhorar a acurácia dos seus dados e melhorar, na verdade, os rebanhos como um todo. Porque nós melhorando, nós vamos conseguir ter informações mais precisas para disponibilizar para o mercado vai utilizá-las e vai comprová-las, e o pequeno criador está ganhando também, porque ele vai ter um animal de excelente qualidade para comercializar, para utilizar no seu rebanho. Ou seja, é um modelo de que toda a cadeia ganha. Mais de 150 terneiros gerados com o trabalho do Pologen tiveram seu DNA extraído para testes de paternidade. 90% desses animais tiveram a paternidade confirmada. Isso gera confiança para o programa que utiliza esses dados para a avaliação dos touros em teste.